Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio e hoje estou voltando com essa casa aqui depois de um tempinho, mas eu explico pra vocês daqui a pouco. Porque antes, vocês vão deixar o like aí, se inscrever no canal se você não for inscrito e clicar ali no sininho, né? Ok? Clica no sininho para receber todas as notificações desse canal e do outro canal também. Caso você não conheça, caso você seja novo, existe um canal só de séries que está aqui na descrição. E eu comecei a fazer lives lá, gente. Eu fiz uma live, para falar a verdade, eu falei lives como se eu tivesse feito 1 milhão. Fiz uma live na sexta-feira e, nossa, eu queria muito agradecer a todos vocês que foram, tá? Eu esqueci de avisar aqui na comunidade para quem tá só nesse canal, para poder ir acompanhar também. Então hoje à noite terá outra, tá? Vai ter, é certeza. Caso não tenha, foi porque ou caiu a internet, ou vai estar chovendo muito, ou falte a energia, tá? Mas hoje é certeza ter a partir das 7h30 da noite. Então eu espero todo mundo lá. Beleza, agora vamos falar dessa construção, gente. Vamos falar dessa casa, que ela é uma casa térrea de madeira e também como se fosse uma casa de campo, tá? Eu tava muito afim de trazer alguma coisa assim. E como eu sumi por um tempinho tentando organizar minha agenda, tentando organizar algumas coisas dos dois canais, né? Eu queria trazer algo mais leve, não um tema muito específico, um tema mais difícil, como eu gosto de trazer. Então essa casa aqui, ela pra mim é aquela coisinha mais leve, aquela coisinha que eu consigo fazer de boa, sem muitos perrengues e sem muitas aperreações, né? Então, beleza. Ela é uma casa de 3 quartos e tem também dois banheiros. 3 quartos, 2 banheiros. Então, é uma casa familiar normal, do jeitinho que vocês gostam, tá? Ela tem uma piscina interna, ela tem uma sala bem grande mesmo. Acho que eu nunca fiz uma sala desse jeito. Assim, salas grandes eu já fiz inúmeras vezes, mas salas do jeito dessa aqui eu acho que eu nunca fiz. Então daqui a pouco vocês vão ver direitinho, porque nem na intro dá pra ver direito. A sala fica nesse espaço, gente, do janelão, tá vendo o janelão que eu fiz com algumas janelas? Então a sala fica bem no meio, ela é bem central e ela é numa parte mais rebaixada da casa. Eu não sei se vocês perceberam, mas a frente da casa, ela tem várias elevações com plataformas, né? Eu acho que vocês já notaram agora porque eu tô fazendo essa parte aqui. Então a casa, ela vai ter várias elevações também. Mas, mesmo assim, ela vai continuar sendo terra. Ela não vai ser uma casa de 2, 3 andares. Então eu fiz aquele mesmo truquezinho que eu já disse pra vocês que é muito bom e muito importante que a gente faça. Colocar a casa na parede mais alta que tiver ou na parede média, né? E com as plataformas adequar direitinho onde que vai ficar o chão, onde que vai ficar o piso, para você poder fazer várias elevações dentro de uma casa e ela não ficar parecendo aquela casa gigante com uma parede gigante. Para ser bem sincero com vocês, ficou parecendo que eu tô usando a parede média, porque eu subi um pouco as plataformas dentro de casa, eu subi um pouco o piso, né? Menos na parte da piscina, porque ainda é aquele errinho lá, não sei se é erro ou se é realmente assim. A gente não consegue fazer piscinas, colocar piscina em cima de plataforma. Gente, eu assim que saiu as plataformas, eu imaginei vários tipos diferentes de piscina. Inclusive, eu comentei até com os amigos meus que eu ia fazer com as plataformas, né? Mas não dá pra fazer piscina, não dá pra colocar piscina em cima da plataforma. Então, pra isso, eu tive que rebaixar um pouco o piso lá dentro de casa, tá? Pra poder fazer a piscina, pra ela ficar direitinho como uma piscina interna. Ok? Na verdade, a piscina ia ser aqui do lado de fora, gente. Minha ideia inicial era essa, que a piscina ficasse de um lado aqui do jardim e a entrada da casa ficasse do outro lado. Ela tem 2 portas de entrada, gente. Tem uma porta que dá pra cozinha e uma porta que dá pra tipo, pro escritório e as portas dos quartos, tá? Dos 3 quartos. Então, eu ia até dizer pra vocês, escolham qual é o melhor local que vocês querem, que seja a porta da frente, qual é a melhor porta, tá, tá. Só que eu achei bem mais legal os sims entrando pela porta aqui, eu de frente da casa, pelo lado esquerdo, tá? Pelo lado esquerdo, os sims entrando por ali, eu acho que fica bem mais legal e bem mais real. Aqui, gente, seria a piscina, tá? Aqui desse lado direito aí, vocês viram que eu fiquei amaciando lá. Porque eu ia fazer a piscina, eu tava tentando achar um local, tava tentando achar o local certinho de fazer. E eu ia fazer uma piscina com aquelas bordas mais...
como que eu posso dizer, umas bordas de madeira, que vocês viram, acho que foi na construção da Kate, gente, que ela postou recentemente. Vocês viram essa piscina? Vocês me mencionaram 50 milhões de vezes pra eu ver essa piscina. Gente, tem um vídeo, se eu não me engano, do canal Marmalade, que ensina direitinho como que faz aquela piscina. Ela é bem difícil. E eu não vou mentir pra vocês que eu ainda tentei fazer, né? Mas eu não consegui. Então, depois, com um pouco mais de tempo, eu posso fazer essa piscina em uma outra casa, tá? Aqui ficaria muito bonito, ficaria bem legalzinho. Mas, infelizmente, eu não consegui acertar as proporções, sabe? Porque eu também fiz a medida com tapete redondo, pra piscina ficar redonda, bonitinha, mas... não deu certo, gente. Na hora que eu coloquei a piscina, ficou horrível. Eu ia até mostrar pra vocês, mas aí eu pensei assim, não, vou mostrar não, que isso aqui é mico demais. Eu não vou conseguir fazer isso aqui, não. Então, eu desisti da ideia e tive a ideia de fazer a piscina interna, né, dentro de casa. Então, vai ter só um espaço mesmo, não vai ter espreguiçadeira nem nada disso. Vai ser só um local pra nadar, pra se divertir em um ambiente mais aberto. Eu acho que eu nunca fiz isso em alguma casa. Eu já fiz piscinas internas em várias casas, principalmente casas de inverno, né, cabanas de inverno. Então, mas do jeito que eu fiz aqui, eu acho que eu nunca tinha feito, não. Porque é como se fosse um cômodo mesmo da casa, sabe? Você pode, tipo, tá na cozinha. Isso eu já falei, eu sei que eu já falei. Você pode estar, tipo, na cozinha e, ai, vou já... relaxar um pouco na piscina e tira assim um roupão de uma vez e vai pra dentro da piscina. Essa casa é tipo isso, tá? Bom, então tá, gente, eu achei um objeto que dá pra eu fazer uns canteirinhos das árvores. Não sei se vocês perceberam, fiz ali no jardim também. E agora, já comecei, gente, eu coloquei algumas poltronas e fogueira ali dos lados, tá? Aqui eu tô em Bridgeton Bay, gente, no lote 40x40, o Castelo Frisé, que é o que eu mais gosto. Nesse lote aqui, no inverno, ele se enche rápido de neve, tem umas tempestades bem louquinhas de neve, tá? Então eu coloquei a fogueira ali justamente pra caso vocês queiram se esquentar um pouco, né? Sentar do lado de fora, apreciar a vista, mas tá muito frio, aí você pode acender a fogueira, tá bom? Pronto, gente, aqui vocês já vão começar a visualizar um pouco das plataformas, tá? Das elevações e rebaixamentos que tem nessa casa. Eu acho que o único local da casa que ficou no tamanho real, que eu usei a parede mais alta de todas, foi a sala, que é esse espaço bem grande no meio, tá? Então a sala, ela ficou na parede alta. Vocês vão notar a diferença assim que vocês colocarem a casa no jogo de vocês também. Mas não vai ser aquela coisa que a gente olha e, nossa, que ambiente grande. Pela quantidade de móveis que eu coloco, né, a gente tem a impressão de que é um ambiente pequeno, sabe? Então eu acho que esse foi o diferencial também dessa casa. Por mais que pra mim tenha sido uma casa assim normal, só pra eu voltar mesmo com os vídeos de construção de speed build do canal, né? Tem algumas coisas ainda que eu consegui inovar mesmo, que sejam umas coisinhas bem meh. Mas deu pra inovar em alguma coisa, tá? Ó, ali eu já fiz o espaço pra piscina, que é esse aí, gente, ó. Pra falar a verdade, se eu ser sincero com vocês, ia ser a sala de jantar, tá? A sala de jantar ia ser naquele cantinho. A piscina eu ia jogar fora a ideia, eu não ia colocar. Eu tive a ideia de fazer por dentro, mas eu vi que não tinha espaço. Pra eu ter um pouco mais de espaço, o que eu tinha que fazer? Tirar aquela parte da frente, gente, da casa, e puxar a casa um pouco mais pro comecinho do terreno. E se eu fizesse isso, ia destruir aquela parte ali com o spray de terreno que eu fiz, que é a entradinha da casa, né? Aí eu não vou fazer isso, então prefiro ficar sem piscina. Mas, quando eu comecei a fazer essa sala aí, gente, que eu até fiz o negócio onde a televisão fica em cima com plataformas, ó, como vocês estão vendo ali, eu vi que sobrou um espaço muito grande. Então eu não pensei outra coisa, não, eu vou colocar a mesa de jantar aqui. A mesa vai ficar aqui do lado da sala. De um lado eu vou fazer tipo uma estante de livros bem grande pra parecer uma biblioteca. E do outro lado eu vou colocar um piano. Aí eu já consigo misturar quatro ambientes, né? Uma sala de cinco, uma sala de estar, de TV, uma de jantar, uma biblioteca e uma salinha de música do outro lado, né? Então já deu pra eu aproveitar muito disso aqui e o ambiente não ficou parecendo um ambiente grande demais, enorme, pé direito altíssimo, né? Beleza.
Deixa eu ver o que mais eu explico pra vocês. Eu acho que só. Vocês viram que eu aproveitei muito das luminárias, né, do Jornada para o Batuque, né? Vocês viram que eu aproveitei muito. Porque eu queria que essa casa, gente, ela tivesse um toque moderno, mas alguns detalhes de cabana. E eu acho essas luminárias aqui, tirando aquelas cores mais escuras das luminárias, né, as cores mais claras, bem aqueles lustres antigos que a gente vê em algumas cabanas nos filmes, sabe? Então eu fui, ó, colocando aqui do ladinho, colocando outro e até que ficou bem legal. Gostei bastante do resultado que deu. Mas se você não tiver o pacote, que eu sei que ele é um pacote que nem todo mundo comprou, e eu super apoio não ter comprado, porque não é bom. Se vocês quiserem ver a review, tem aqui. Então não é muito bom, pelo menos não pra mim, pra uma grande parte aqui do pessoal do canal, pelos comentários que eu vi, né? Você pode substituir por algumas outras luminárias do jogo, tá? Porque tem outras que dá pra, né, quebrar o galho, principalmente do jogo base. Nesse espaço aqui, gente, é onde a porta da frente, que eu falei pra vocês, do lado esquerdo, olhando a casa de frente, começa, tá? Então você abre a porta, dá de cara com esse espaço aqui que eu tô fazendo. Eu coloquei uma mesa com um computador pra ser um mini escritório. Tem o banheiro lá também, o banheiro mesmo da casa, tá? E aqui nós estamos do lado direito. A porta começa aqui também, a porta da frente, tá? Então temos a porta lá, como eu já falei, e desse lado que vem para a cozinha. Eu achei mais legal lá, porque aqui você, tipo, entra na casa lá e dá de cara com a cozinha. Que não é uma coisa muito difícil. Aqui em casa é desse jeito. Olá, dá de cara com a cozinha. Mas eu achei bem legal lá, porque vai pra um espaço que eu não soube dizer o que era. Se era escritório, se era só a salinha da frente mesmo. Então, eu gostei mais da porta do outro lado. Mas, por que você não tirou a porta? Porque, gente, essa porta aqui, ela é uma porta do vidro sustentável. E ela tem uns detalhes bem bonitinhos. Então, se eu tirasse ela e deixasse só a outra, ia ter, tipo, os detalhes não iam combinar da fachada da casa, sabe? De um lado do outro. Se eu tirasse e colocasse uma janela, ia ficar meio esquisito. Então, eu deixei a porta aqui mesmo. Mas, mais uma vez, se vocês quiserem, tá, ó, tirem, façam aí do jeito que vocês quiserem, que eu tenho certeza que vai ficar ótimo. Coloquei os eletrodomésticos na cozinha, deixei a cozinha bem equipada. Eu não sei se vocês repararam, eu acho que eu já falei também, não tenho certeza, mas a parede aqui parece a parede média, mas na verdade é a parede mais alta, tá? São as elevações que fazem, né, os ambientes aqui ficarem mais, mais altos, ok? E aqui, gente, é o espaço para a piscina. Aí, ó, tive que baixar toda a plataforma, tá? Pra eu poder colocar a piscina, porque eu tentei e não consegui. Eu me esqueci desse detalhe, gente, esqueci totalmente. Bom, como em todas as piscinas internas que eu pesquiso no Google, elas são rodeadas de vidro, né, de janelas de vidro, ou só de detalhes de vidro, assim, como se não fosse um cômodo totalmente fechado, né, mas aqui no The Sims 4, como eu queria deixar o ambiente aberto, como vocês estão vendo aí, ó, tipo como se fosse um outro cômodo da casa, vamos sair daqui e vamos lá pular na piscina. Eu queria que fosse desse jeito, então eu não podia deixar o ambiente aberto, não podia apagar as paredes, né? Porque senão a casa inteira ficaria aberta. E isso é meio prejudicial na época das estações, né? Não tem ar-condicionado que dê jeito no calor que faz, e não tem aquecimento que dê jeito também no frio que faz quando tem uma parede da casa aberta. Aí, dica pra vocês, ó, comprem o termostato, tá? Eu mal coloco nas casas o termostato, gente. Eu lembro quando saiu a notícia, na época que lançou estações, vai ter termostato, tá. Eu pensei, nossa, em toda a casa minha eu vou colocar o termostato. Vou colocar porque, meu Deus, não tem como. E vocês vão sentir muito frio, vão sentir muito calor. Quem disse que eu lembro? Eu não lembro de colocar o termostato. Então já saibam disso. Quando eu lembro, eu coloco, né? Eu coloco ali do lado da porta ou na cozinha. Enfim, coloca assim em locais bem visíveis para vocês não se confundirem e comprarem outro, né? Então deixem em locais assim estratégicos para vocês saberem que tem um termostato. E quando sim começa a sentir muito calor ou muito frio, é só ir lá e pum. Lembrando que as contas da casa vem um absurdo, né? Vem muito mais caro. Mas aí é só vocês usarem os painéis solares, tá? Porque tem disponível já se você tiver o vidro sustentável. E também fazer algumas outras coisinhas como traço do lote, sustentável, tudo mais, que as contas diminuem um pouco, tá? Se você não fizer isso, pode esperar que vai vir 50 mil sua conta.
tá bom? Pronto, gente, como eu falei pra vocês, são 3 quartos aqui, então vamos para o 1º quarto de 2 crianças. 2º quarto, mesma coisa, gente, aquela mesma sequência, tá? Adolescente, 2º quarto. 3º quarto, quarto do casal, quarto principal com a suíte, tá bom? Então aqui eu escolhi cores verdes e azuis para esse quarto, então não é obrigado vocês colocarem pessoas que gostem de verde e azul. Vocês podem trocar essas cores, né? Mas vocês podem colocar 2 irmãos, 2 irmãs, 2 adolescentes ou 2 adolescentes, ou um casal de adolescentes. Adolescentes também dormem nessas camas, tá, gente? No do Lixo ao Luxo quase que eu não troco a cama da Hillary e do Rafael, mas eu acabei trocando. Falando em do Lixo ao Luxo, ó, Não fiquem com raiva de mim, eu tava planejando como que seria o próximo episódio, por isso que demorou um pouquinho, né, porque o próximo episódio eles já vão fazer a mudança. Nem era pra eu estar contando, mas eu já tô contando. Eles já vão fazer a mudança, então eu tinha que conseguir mais dinheiro e tinha também que melhorar um pouco lá a outra casa pra receber eles, tá bom? Aqui é o quarto adolescente. Certo? Adolescente ou quarto de hóspedes, ou pode ser o quarto master também, mas quando vocês verem o outro quarto, vocês não vão querer fazer desse aqui o master, tá? Porque o outro tem banheiro, né? É um espaço bem maior, tudo mais. Então acho que vocês vão preferir o outro quarto, tá certo? Bom, coloquei uma TVzinha, né? Computador, poltrona pra fazer dever de casa, né? Sempre coloco isso. E aqui o quarto master. Tá aí a suíte, gente, do quarto. Vai ficar um pouco mais baixinha e depois sobe um degrauzinho pra eu colocar a banheira, que eu sempre faço isso, né? E olha só o tamanho desse quarto. Gente, nessa casa só seriam 2 quartos. Seria aquele quarto lá que é o quarto de 2 crianças, né? E o quarto master seria o outro quarto. Aquele pequenininho lá, sim. Eu não ia mais colocar quartos nessa casa, porque eu achei super legal do jeito que eu tinha planejado a divisão de cômodos. Mas como eu abri o espaço pra piscina ali atrás, né, eu resolvi pegar o restante do espaço e deixar pro quarto master. Então, é esse banheiro aqui do quarto master, gente, seria o banheiro social da casa. E o outro banheiro, eu ia dar um jeitinho de puxar o quarto mais pra frente, né, e colocar o banheiro no meio pra ser o do quarto, ligando ao quarto lá adolescente. Mas, como eu vi esse espaço sobrando, eu vou fazer o quarto aqui mesmo, esse espaço tá ótimo. Eu esqueci de colocar a privada lá no primeiro banheiro, vocês repararam, não foi? Tenho certeza que vocês repararam nisso. Esqueci, gente, colocar a privada lá. Mas eu voltei, quando eu fui colocar a privada nesse, eu lembrei do de lá, voltei correndo, coloquei a privada, fingi que nada estava acontecendo, voltei pra cá, mas não deu tempo, gente. Filma e me entrega mesmo, né? Pronto, ó, melhorei aí o quarto. Ele é uma mistura de marrom com azul, é uma mistura incomum pra mim, eu não coloco tanto assim, né? A iluminação externa já está colocada, ó, acho que vocês viram que eu coloquei de pouquinho, né, assim, rapidinho, quando eu tava fazendo a fachada. E a construção de hoje foi essa. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Não perca mais nenhum vídeo. Não se esqueça, live mais tarde, tá? Daqui a pouco, não sei que horas vai ser esse vídeo. 7h30, 8 horas por aí, lá no outro canal, no canal de séries, tá? Então, muito obrigado por terem visto tudo e até o próximo vídeo.